Shush! Tá com medo? Eu não! Tá, não! Meu medo! Filho, você já orou pra mamãe? Medo é pros fracos! Bora aí! Bora! Vai lá! É delícia! Roda mesmo! Eu quero voar! Deixa eu levantar aqui meu braço! Vai! Quero voar! O juiz! Olha o tamanho do juízo! Ó! 5! Não, faz isso não que é pior! 4! 4,5! Vamos, brother! 3,5! 3, fomos, agora! Ai, foi! Ai, foi! Aquele ali é top. Esse aqui é massa, nós está subindo. É. Ai. Ele não roda. Não roda, não. Vai dar só trabalho pro cara parar a nossa. Você não me pega. Não me pega. Aquele lá da International Drive é mais ferrado. Sério? É melhor, é mais alto, really? Né? Ah, eu quero ir lá então. Eu fiquei presa, amor.